Olá, meus irmãos, bom dia, graça e paz para todos nós. E nós estamos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. E eu convido vocês a pegar a Santa Palavra de Deus lá em Mateus capítulo 7, versículo 21. E 24 a 27. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: Nem todo aquele que me diz Senhor, Senhor, entrará no reino dos céus, mas o que põe em prática a vontade de meu Pai que está nos céus. Portanto, quem ouve as minhas palavras e as põe em prática é como um homem prudente que construiu sua casa sobre a rocha. Caiu a chuva, vieram as enchentes, os ventos deram contra a casa, mas a casa não caiu, porque estava construída sobre a rocha. Por outro lado, quem ouve estas minhas palavras e não as põe em prática, é como um homem sem juízo que construiu sua casa sobre a areia. Caiu a chuva, vieram as enchentes, os ventos sopraram e deram contra a casa, e a casa caiu, e sua ruína foi completa. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. E, meus irmãos, quando eu falei, quando eu convidei vocês a tomarem a sua palavra, foi porque depois de uma reflexão, o que Deus colocava no meu coração, estas palavras de hoje são o fechamento do Sermão da Montanha. E como nós vamos estudar só o fechamento sem conhecer todo o resto do Sermão da Montanha? Então fica aqui um convite, eu te convido, meus irmãos, a abrir a sua palavra em Mateus capítulo 5, 6 e 7 e depois com calma saborear, porque vocês vão se surpreender com tantas maravilhas. O Sermão da Montanha. E hoje nós estamos vendo o fechamento do Sermão da Montanha. É um tesouro, um verdadeiro tesouro que muitas vezes está escondido dentro da nossa palavra. E como que nós vamos conhecer Jesus se não tem quem não o apresente a nós? Como que nós vamos conhecer o fechamento de um discurso se não tem? Se nós não conhecemos o discurso. E vejam, o Sermão da Montanha, ele começa lá em Mateus capítulo 5, nas bem-aventuranças. E vendo aquelas multidões, Jesus subiu a montanha, sentou-se, e seus discípulos aproximaram-se dele. Então Jesus abriu a boca e lhes ensinava, dizendo: Bem-aventurados que têm o coração de pobre, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados que choram, porque serão consolados. Bem-aventurados mansos, porque possuirão a terra. Bem-aventurados os que têm fome e sede de justiça, porque serão saciados. Bem-aventurados misericordiosos, alcançarão misericórdia. Os puros de coração verão Deus. Os pacíficos serão chamados filhos de Deus. Os perseguidos por causa da justiça, deles é o reino dos céus. Bem-aventurados sereis vós quando vos caluniarem, quando vos perseguirem, quando vos humilharem, quando disserem falsamente todo o mal contra vós por causa do meu nome. E ele diz: Exultai e alegrai-vos, pois grande será a vossa recompensa no reino dos céus, pois assim fizeram com os profetas que vieram antes de vós. Ele continua dizendo lá, Mateus capítulo 5: Vós sois o sal da terra, a luz do mundo. Se o sal perde o sabor, com que se há de restituir-lhe? Para nada mais serve, senão para ser jogado fora
e calcado pelos homens. Vós sois, meus irmãos, a luz do mundo. Não se pode esconder uma cidade situada sobre uma montanha. Nem se acende uma luz para colocá-la debaixo de um alqueire, mas para colocá-la sobre o candeeiro, a fim de que brilhe a todos os que estão em casa. E a nova lei comparada à antiga. Jesus falava para os discípulos, falou para nós: não vim abolir a lei, prestemos atenção, não vim abolir a lei, mas eu vim para aperfeiçoá-las, levá-los à perfeição. Passará o céu e a terra antes que desapareça um jota, um traço da lei. E o que violar um desses mandamentos, por menor que seja, será declarado o menor no reino dos céus. Não matarás, não cometerás homicídio, não tratarás o teu irmão com raiva. Portanto, quando estiveres levando tua oferta ao altar e ali te lembrares que teu irmão tem algo contra ti, deixa a tua oferta diante do altar e vai reconciliar-te com teu irmão. Não cometerás adultério. Eu vos digo, todo aquele que olhar para uma mulher com o desejo de possuí-la, já cometeu adultério com ela em seu coração. Se teu olho direito te leva à queda, se tua mão direita te leva à queda, arranque-os e jogue-os fora. De fato, é melhor perder um só de teus membros do que todo o corpo ir para o inferno. Não jurarás falso, mas cumprirás os teus juramentos feitos ao Senhor. Seja o vosso sim, sim, o vosso não, não. O que passa disso vem do maligno. E vejam, meus irmãos, quanto tesouro nós temos escondido. Amai os vossos inimigos e orai por aqueles que vos perseguem. Assim vos tornareis filhos do vosso Pai que está nos céus. Pois Ele faz nascer o sol sobre maus e bons. Ele faz cair a chuva sobre justos e injustos. Se amais somente aqueles que vos amam, que recompensa tereis? Os publicanos não fazem a mesma coisa? Sede, portanto, perfeitos, como o Pai do céu é perfeito. Guardai-vos de fazer vossas boas obras diante dos homens, para serdes vistos por eles. Assim, não tereis recompensa junto de vosso Pai que está nos céus. Quando deres uma esmola, que tua mão esquerda não saiba o que fez a direita. E ele nos ensina: nas vossas orações, não multipliqueis as palavras como fazem os pagãos, que julgam que serão ouvidos à força de palavras. E ele nos ensinou a rezar o Pai Nosso, que nós rezaremos ao final. E rezando o Pai Nosso, Ele nos ensinou a perdoar a todos aqueles que nos têm ofendido. Porque se perdoardes aos homens as vossas ofensas, vosso Pai também os perdoará. Se não perdoardes aos homens, tampouco vosso Pai os perdoará. E um assunto tão nobre, tão presente na nossa vida. Ele fala das preocupações exageradas. Ninguém pode servir a dois senhores, porque ou odiará um e amará o outro, ou dedicar-se-á a um e desprezará o outro. Não podereis servir a Deus e à riqueza. E vos digo, não vos preocupeis com a vossa vida, pelo que comereis, nem por vosso corpo, pelo que vestireis. Olhai as aves do céu, não semeiam, nem ceifam, nem recolhem nos celeiros,
e vosso Pai Celeste as alimenta. E não valei vós muito mais que elas? Qual de vós, por mais que se esforce, pode acrescentar um só côvado à sua vida? E por que vos inquieteis com as vossas vestes? Olhai como crescem os lírios do campo, não trabalham nem fiam. Entretanto, eu vos digo que o próprio Salomão, no auge de sua glória, não se vestiu como um deles. Buscai em primeiro lugar o reino de Deus e a sua justiça, e tudo mais vos será acrescentado. Sede misericordiosos, como vosso Pai é misericordioso. Não julgueis e não sereis julgados. Não condeneis e não sereis condenados. Perdoai e ser-vos-á perdoado. Dai e ser-vos-á dado. E com a mesma medida com que medirdes, serei também vós medidos. E por que olhas a palha que está no olho do teu irmão e não olhas a trave que está no seu? Tira primeiro a trave do teu olho para depois poder ver e tirar a palha do olho do teu irmão. Pedi e se vos dará, buscai e achareis, batei e se vos será aberto. Porque todo aquele que pede, recebe. Quem busca, acha. A quem bate, abrir-se-á. Quem dentre vós dará uma pedra a seu filho, se este lhe pedir pão? E se lhe pedir um peixe, dar-lhe-á uma serpente? Se vós, pois, que sois maus, sabeis dar boas coisas a vossos filhos, quanto mais vosso Pai Celeste dará boas coisas aos que lhe pedirem. Tudo o que quereis que os homens vos façam, fazei-o vós a eles. Tudo o que quereis que os homens vos façam, fazei-o vós a eles. Mateus 7, versículo 12. Entrai pela porta estreita, porque larga é a porta e espaçoso o caminho que conduzem à perdição, e numerosos são os que por aí entram. Guardai-vos dos falsos profetas. Eles vêm a vós disfarçados de ovelhas, mas por dentro são lobos arrebatadores. Nem todo aquele que me diz Senhor, Senhor, entrará no reino dos céus, mas sim aquele que faz a vontade de meu Pai que está nos céus. E por isso, meus irmãos, inspirado pelo Espírito Santo de Deus, eu trouxe para vocês um resumo rápido do que seria a vontade de Deus para a nossa vida. Aqui está um tesouro, o Sermão da Montanha. Por isso, como um dia aquela criança naquele jardim italiano entregou aquele exemplar nas mãos de Santo Agostinho e falou com ele: toma e lê, toma e lê. E Santo Agostinho, ele se deparou com as epístolas de São Paulo e ele teve o seu coração completamente tocado pelo Espírito Santo de Deus, e iniciou-se aquele processo de conversão. E ele se entregou a este Deus que ele conhecia, mas que ele resistia, que ele queria, mas que ele temia. E eu te convido, meu irmão, a toma e lê, toma e lê o Sermão da Montanha, que está lá em São Mateus, capítulos 5, 6 e 7, e termina com a palavra de hoje: aquele, pois, que ouve as minhas palavras e as põe em prática,
é semelhante a um homem prudente que edificou sua casa sobre a rocha. Caiu a chuva, vieram as enchentes, sopraram os ventos e investiram contra aquela casa. Ela, porém, não caiu, porque estava edificada na rocha. E como edificar a nossa casa sobre a rocha? Como seguir os preceitos de Deus sem conhecê-los, não é verdade? Por isso, eu te convido, toma e lê. E vamos encerrar com o Pai Nosso, a oração que o Pai nos ensinou. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Compartilha com seu irmão, para que ele também possa tomar e ler a palavra de Deus. Nós estivemos e estaremos sempre reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.